Porque eu era jovem, bueno, tinha mais agilidade que a nós. Puxo um pé e disse-lhe, dá-me o braço, porque claro, todos tirávamos dos braços. Não aguentava os braços, como de aqui não nos... Pero bueno, sacámoslo para arriba. Graças a Deus, só muito com as mãos, um pouquinho na cabeça, as rodillas, mafou-se muito, meu filho veio à polícia, chamou a polícia, veio à polícia, levantaram atestado, e foram, levou-no ao médico para trazer um parte. Resulta que ainda quiseram fazer o parto médico porque não estava o médico dele, porque era à tarde, nós temos-lo para amanhã. Bueno, e o meu filho disse com as coisas que estavam caminhando, a ver o que fazem, porque isto eles botam valor fora. Claro, porque aqui vive gente. Nadie, isto está abandonado, pero... así como ves.